Dica boa é dica compartilhada, meu amigo. Olha, se liga. Vocês sabem o que é isso aqui? Isso aqui é um temporizador analógico. Ele simplesmente controla a luz do meu aquário, liga e desliga ela sozinha, sem eu precisar fazer nada. Ele é muito simples. Ele só tem um botão aqui do lado, que se você botar para baixo, ele funciona conforme a programação. E se você botar para cima, ele fica ligado o tempo todo, como se fosse uma tomada. E aí aqui, ó, nessa setinha preta, você indica na hora que você for ligar ele, você olha a hora do seu relógio e indica qual é a hora que está. Por exemplo, agora é quase 5 horas da tarde. Então, ele já está funcionando, né? Então ele está indicando que é quase 5 horas da tarde. E aí, a hora que eu quero que a luz fique acesa, eu baixo aqui esses pininhos, tá vendo, de plástico. Então, durante todo esse período aqui que está baixo, até 9 horas, então, ou seja, por volta de 5, 5h15 mais ou menos, ele liga a luz e desliga só às 9 horas. E é isso, só isso. Você pode fazer várias programações ao longo do dia, por exemplo, baixar outro intervalo aqui, e ele vai funcionar. Sempre que esse pino estiver baixo, ele vai estar ligado. E sempre que o pino estiver alto, ele vai estar desligado. Isso custou apenas R$ 30 no Mercado Livre. Vê que massa!